Já vai 3 anos. A bucha está acabando de ela, mas é bom. Tu? A máquina que... Ah, se esquecer, é verdade. Vai, vai, vai. É verdade. Não,
Olha o pão, o pão traz o pão. Esta tem a vez pode apitar na nada hoje, né? Oh, que chatice também. Já vendi tudo o que tinha. Estava a precisar de um garrafão de 5 litros de vinho, até já aí, não? Mano, isso é estúpido! Está planeado, está planeado já. Seu padre, hoje não há chuva, tem água aí dentro bastante. A água bem está sempre. Pronto, então está resolvido. Se tiveres falta. Não, está bom, está bom. Está bom, hoje está melhor. Epa, maravilha. Um piso abaixo do meu coitinho. Isso é que massa é, em primeira mão. Vamos ter isso a sábado às 4 da tarde, não é? Os três sábados seguidos agora é às 4 da tarde. Quase tostões, não é? Quase tostões, que ele diz que gosta muito de ir ao quinto de tostões. É verdade. Ora bom, estás a ver, isto é que é um quadro como deve de ser. Ele avisou logo. 4 da tarde para a missa, 6 e meia, vão a casa mudar-se de roupa. E dia 24 que eu disse São João vai fazer a pressão às 4 da tarde, que é por causa de irem para a festa para São João. Exatamente, e quinto touro para a frente da cidade. Ele diz que não quer estrovar, a missa não vai estrovar, é assim nada mesmo, da frente. É assim mesmo, assim é que se fala. Tem como pôr. É verdade. Já ninguém quer trabalhar aí? Olha que feliz aqui. Sempre para frente, sempre não é preciso.
e dormia mal. É a Maria. Ela está agora. Senhor esteja convosco. Deus que manifesta a sua omnipotência e a sua bondade em toda a terra, confia à sua Igreja a bênção de determinados elementos, por humildes que sejam, para que todos os que os usarem se sintam atraídos para os bens invisíveis e bendigam a Deus, porque só Ele faz maravilhas e é admirável nos seus santos. Digamos todos: Senhor nosso Deus, como é admirável o vosso nome em toda a terra. Quando contemplo os céus, obra das vossas mãos, a lua e as estrelas que lá colocastes, que é o homem para que vos lembreis dele, o filho do homem para dele vos ocupardes. Senhor nosso Deus, como é admirável o vosso nome em toda a terra. Fizestes dele quase um ser divino, de honra e glória o coroastes.
destes-lhe poder sobre a obra das vossas mãos, tudo submetestes a seus pés. Senhor nosso Deus, como é admirável o vosso nome em toda a terra. Ovelhas e bois, todos os rebanhos e até os animais selvagens, as aves do céu e os peixes do mar, tudo o que se move nos oceanos. Senhor nosso Deus, como é admirável o vosso nome em toda a terra. Oremos. Bendito sejais, Senhor nosso Deus, que encheis de bênçãos todas as coisas. Concedei os vossos servos, que servindo-se piedosamente destes bens criados por vós, em louvor do Divino Espírito Santo, que neste dia de festa celebramos, recebam a abundância da vossa graça, para que busquem acima de tudo os bens celestes e progridam sempre na caridade. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Thank you.
Bendigamos ao Senhor, graças a Deus. Muito obrigado, doutor. Muito obrigado. Muito obrigado. Oh, que engano, não, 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 não
Ou daqui para lá. Não é só. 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 Não
Mas seja onde é que arriba o euro. Seja onde é que arriba o euro. Costinha leva só pão e vinho. Onde é? Onde é? Uma costinha. Ainda assim está feito, até para o João, um barril de 50 litros, faz favor. 50 litros aí para o João, vá lá. Está tudo bem, amigo? Está tudo, meu amigo. Está bom, está bom. Precisa calma. Ainda vamos 4 de uma vez. Ainda vamos 4 de uma vez. Descansa. Está-se a acabar, não é? O que é que é? Oh, já estás a chegar tarde, homem. Está bom. Dá tempo quanto coira. É verdade, é verdade. Dá tempo quanto coira. Uma, três.
Ó José, vais ter Alcatra para hoje, não é? Mas sabe ainda, ainda sei. Para cá está, para amanhã. Para amanhã. Agora não, porque faz mal. Quando deiteias, pode dar um congestão. Há coisas que a gente tem que fazer da barriga mais ou menos vazia, é verdade. Coisas disparadas. Olha, o sol está a entrar por trás de ti. Está bom, está bom. Está tudo, está tudo, homem. Não, não, já estou sem. É duas vezes, pô. Estás atrasado, não é? Nós vamos às beiras, hein? Está bom? Pronto, é um dos que quiser. Da calça, da calça, da calça. Mas não esquece de mulher. Já estou, também deu para cá. Só para ver se a lavradeira é falsa, depois vou-se fazer uma foto a tua. Vê lá se a lavradeira, vê se passas na máquina.